olho para o céu, pergunto onde estás. Penso no universo e me sinto aqui tão só. Como é possível que o Senhor do vasto céu possa ainda ouvir a minha fraca voz? Quantos neste mundo tentam alcançar a Deus? Esse alguém divino, superior a todo ser, mas esquecem que o mesmo Deus dos altos céus ouve a simples oração que vem da fé. É esse Deus que me escuta quando estou em aflição, que me entende, me oferece sua forte mão, que é tão maravilhoso, tão potente e milagroso, e ao mesmo tempo amável e gentil. É esse Deus que me acolhe quando amigos vêm e vão. É o único que pode ler meu coração. Ele nunca está distante, seu amor é tão constante. Não existe neste mundo quem me entenda tão a fundo. O Senhor do universo é o amigo com quem falo em oração. Quando eu vejo a grandeza de um Deus assim, olho para mim e não consigo entender. Quem sou eu para lhe pedir que venha me assistir? Mesmo assim, o seu amor vem me atender. Muitos só procuram Deus se a crise é total. Quando em emergência já não tem pra quem gritar, eu já descobri que o melhor é confiar. Toda a vida, as alegrias e o chorar. A esse Deus que me escuta quando estou em aflição, entende, me oferece sua forte mão, que é tão maravilhoso, tão potente e milagroso, e ao mesmo tempo amável e gentil. É esse Deus que me acolhe quando amigos vêm e vão. Que pode ler meu coração. Ele nunca está distante, seu amor é tão constante. Não existe neste mundo quem me entenda tão a fundo. O Senhor do universo é o amigo com quem falo em oração.